Eu vou começar a fazer a minha ministério da economia para o programa de governo e as outras chaves. Segundo lugar, os objetivos e estratégias. O governo decidiu fazer esse retiro, embora não aconteça dentro do país, com o objetivo de permitir para o governo interagir entre eles para discutir temas de interesse de governação. Esse é um exercício livre, longe de ser um exercício de ensinamento, mas um exercício académico que membros do governo não debatem temas que interessam eles. Por exemplo, nesse retiro de SBAS, não aborda temas desde alinhamento do Plano Nacional de Desenvolvimento com planos sectoriais, que é o programa do governo. Não fala de Orçamento Geral do Estado e sim execução. Na sede de uma ocasião, para membros do governo abordar tema com profundidade, para aqueles que têm mais experiência e aqueles que têm menos experiência, por partilhar essa experiência. Amanhã, por exemplo, nós vamos falar de dimensão protocolar na ação governativa, onde é que um especialista do protocolo do Estado não vem falando dessa experiência. Onde é que o governo, através de si mais variadas valências, através de si membros que têm experiências variadas, não podem interagir sobre o olhar desse tema. Também não tem a oportunidade de papiar sobre logística e técnica legislativa. Mesmo o governo, é verdade, como ele próprio, que até legisla e que até faz leis, e está fazendo para técnicos, mas mesmo o governo, está à altura, depois de falar com ele, não melhora a palha, não melhora o colar. Então, não é debater assunto, e tem membros do governo que têm formação específica na área, que têm experiência específica na área, não pode também interagir com aqueles que têm, é por debater tema com profundidade. Também não falar de procedimentos de adoção de atos no Conselho de Ministros. Cato caminho, o membro do governo deve de andar, do que permite para esse ato abordado no Conselho de Ministros. Mangre membro do governo para essa experiência civil, mas tem aqueles que por ter déficit aqui ou colar, ainda tem a oportunidade de bater também esse tempo. E, na falado, também nomeações de pessoal dirigente intermédio. E tem agentes da administração pública cuja nomeação está observando um certo tipo de procedimentos. Bom, não vá por olho aqui lá, com maiores detalhes. Bom, como é que me fala? Esse é um seminário para ensinar, longe disso, e apenas um exercício académico livre. Um exercício endógeno do governo dentro dele, próprio na fazer um exercício. Tudo aquilo que não fazia comunicação ali e agentes da administração pública ou próprio membro do governo. Cada tema na abordado ou para membro do governo ou para um técnico do ministério. Ninguém fica de fora. Daí que está falado como um exercício endógeno, um exercício interno do governo. Não pensa como é importante. Importante é assim um começo apenas e não fazê-lo ainda mais e não alarga cada vez mais para temas de interesse do governo. Por exemplo, a abordagem do primeiro tema foi bastante interativa e foi uma abordagem bastante aprofundada, porque permite efetivamente não poder ou fazer um olhar a nível internacional, necessidade de não planos de desenvolvimento, necessidade de não programa alinhar com, por exemplo, ODS, Objetivo de Desenvolvimento Sustentável, que está chamado 2030, ou que Agenda Africana de Desenvolvimento, que efetivamente está chamado Agenda 2063. África pensado, mundo pensado, mundo tem uma visão que fixar. A nós nunca tem que estar fora do resto do mundo. No planos, livre também, hoje, para que planos internacionais. Bom, agora que não defini no plano, não defini no programa do governo, setores, cada ação, livre efetivamente significa execução de que plano, livre significa execução de que programa do governo. Esse que é o grande objetivo desse encontro que começa hoje e não continua amanhã. E seguramente no futuro não atender outras sessões. Okay, muito obrigado. Muito obrigado.